Salve galera do canal Fonatos Observe, eu sou o Jefferson. Você vai ser Andrew, né? Hoje ele veio aqui participar do vídeo aqui, faz tempo que não aparece, da última vez perdeu. Ganhou roubado. Não falei nada, eu nem falei nada. Rapaz. Então ele veio fazer um tutorial aqui de como levar um time. Tá melhor, vou explicar no vídeo. Roda a vinheta. Aquele jib aqui que o cara tá acompanhando você, você só para aqui e ele passou direto. É impossível a pessoa não passar direto. Tem que chamar alguém pra ser humilhado um pouquinho, né? E aqui, meu amigo. Vai correndo pro lado. Love is all we'll ever trust. Já era, pô. O cara passou, já foi, ficou. Pô, é impossível a pessoa não passar do jeito. É simples e prático, não tem erro. Você só cartão aqui, mano, imagina o goleiro, você fica aqui, você fica o goleiro já fica pra trás. Não tem volta, mano. Então, galerinha, o vídeo foi curto, só pra ensinar isso daí. É nóis, tamo junto, se inscreve, deixa o like. Se vocês quiserem passo a passo, manda outra live, hein? Ai, ai. Vou deixar aqui no primeiro link da descrição também, o canal do parceiro aí. E é nóis. Uhul!